Som ambiente é o som que tem no ambiente onde você está inserido. Aqui próximo de casa, no quintal, se eu chegar, eu vou ouvir barulho dos pássaros, porque tem um quintal ali. Um pouco mais distante tem a rodovia, eu vou ouvir o barulho dos carros passando. Há poucos minutos atrás estava chovendo, eu também ouviria o barulho da chuva. Tudo isso é som ambiente, deixa mais rico, mais imersivo o nosso vídeo. 3 exemplos de som ambiente para que você tenha algumas referências. Então, baseado em todos os exemplos que eu citei, nesses que eu acabei de mostrar para você, eu acredito que está bem claro a importância do som ambiente em uma produção cinematográfica. No vídeo que você for produzir, você pode colocar